My name is Roland Dahinden, and I just conducted La Symphonie Monotone Silence of Yves Klein, and it was a marvelous experience. The orchestra did just great, as did the choir. But also, especially during the silence, they remained so concentrated and calm. And also the audience, I was a little bit skeptical if the audience can go with the silence for 20 minutes, but they did just great. And I'm very, very happy to be here. Thank you. Oi, meu nome é Joyce Blanco, eu toco na Orquestra Pão de Açúcar, na Orquestra Unisantos e na Camerata Jovem Santista. Foi uma grande experiência, não tinha tocado desse jeito, né? Foi uma nova experiência para mim, musicalmente, ter conhecido novas pessoas e tanto ter conhecido esse maestro, e foi muito bom para mim e espero conhecer novas oportunidades mais assim, desse jeito. Olá, boa noite, meu nome é Abelior Borges, sou violoncelista na Sinfônica Heliópolis. Eu tive a honra de participar desse projeto emocionante do Maestro Líos. Foi uma experiência única e um dos concertos que eu posso dizer um dos mais difíceis que eu já toquei, porque você segurar uma nota por 20 minutos e depois ficar em completo silêncio por 20 minutos é algo que nós não conseguimos hoje em dia, principalmente para com todo o caos que é morar numa cidade grande, e você realmente ficar em completo silêncio é uma experiência que todos deveriam fazer e com certeza vou levar para a vida toda. Meu nome é Suelen Pessoa, tenho 33 anos. Eu achei incrível a proposta da performance, vim bastante curiosa para assistir. Fiquei muito emocionada em determinado ponto, ali na virada entre a parte do som, daquele acorde que ficou 20 minutos reverberando no corpo e depois o silêncio, porque eu achei muito bonito a cooperação entre artistas e público.